Chegamos a este mundo com os olhos fechados. E a maioria escolhe viver com os olhos assim. Seguimos cegamente quem quer que nos lidere, entregando-nos a tudo o que ofereça um senso de propósito. Para mim, foram os Marines. Tinha me alistado há 6 meses com o meu melhor amigo, o Will. Estávamos do outro lado do mundo, sendo enviados para a Coreia do Sul. Éramos irmãos de guerra. Não importa o quão ruim fosse, sempre pude contar com ele me mantendo na linha. Alegre-se, Mitchell. Não pode ser tão ruim. Acho que a ficha está começando a cair. Foi para isso que nós alistamos. O velho era um marine, então eu não tive muita escolha nisso. Sério? Eu também me alistei por causa do velho. Para me afastar dele, na verdade. Não tem como ficar mais longe do que isto. Está bem! Está bem! Ouçam! Temos ordens de invadir na zona de pouso Epsilon. Direto e com tudo. Como nós os ensinamos. Todo mundo sabe o que está acontecendo? Todo mundo sabe para onde vamos? Hurra! Todos prontos? Hurra! Vamos nessa, Mitchell, Irons, adiante! Acaba com isso. A Coreia do Norte estava invadindo Seul. Eles tinham que recuar. Não era só uma missão. Era uma iniciação. Todas as unidades aqui, as Spencer, começando a soltar em 1 minuto. Badger, 01, me espera. Todas as cápsulas prontas. Copiado, soltando no quadrante 3159. Repito, 3159. Checado e verificado. Aviso. Todo mundo, se segurem! Lá vamos nós! 5, como no treinamento, Mitch. 3, 2, 1.
30 segundos para o ponto de inserção. Ei! Te vejo do outro lado. Spaceman, estou vendo fogo inimigo pesado no caminho da entrega. Copiado, Média 01. Ajustando a trajetória. Ah! Aguente! Mitchell, faça os escudos! Vamos, Mitchell! Agora! Mitchell, agora! Estabelecendo ponto de entrega. Merda! Segure em time! Ainda está inteiro? Mitchell! A porta! Olhos abertos. Cuidado! Droga. Ok. Precisamos botar os pés no solo e contactar a equipe Demo 1. Sim, senhor. Temos uma queda deste lado. Tem um ponto claro bem ali. Vamos ter que descer. Todos preparem os propulsores. Lembrem-se, controlem a sua queda com pequenas rajadas. Salte, Mitchell! O posto de comando deve estar adiante.
vocês? Pelotão média, da 227ª, oferecendo assistência para a equipe Demo 1. Eles já partiram! Achei que vocês tivessem explodido! Qual é a posição deles? 2 quilômetros noroeste, no setor 775. Certo! Estamos indo! Média 01, aviso. Estamos rastreando um exame de Vance indo no seu caminho. Entendido. Todo mundo de olhos abertos. Cuidado a cabeça! Contato! Granada! Vance! Puta merda! Protejam-se! Alguém vá para a torreta! Mitchell! Vá para a torreta! Mantenha os Vance longe de nós! Precisamos de tempo para o PM carregar! Valeu pela ajuda, equipe Badger. Bom trabalho, soldado. Mitchell, aqui. Usem os propulsores para passar pelo veículo. Use os impulsos. Salte por cima do veículo, Mitchell! Continuem avançando. Precisamos passar pelo hotel. Inimigos descendo! Contato, às 12 horas. Contato, às 12 horas. Granada!
Às 12 horas. Inimigos na escada! Inimigos à direita! Precisamos atravessar. Prepare os propulsores. Só se vive uma vez. É você, Mitchell.
cidade está toda fodida. Pega essa merda. Vamos indo. Lançador Havoc, vem adiante! Esse é o alvo. Precisamos achar a equipe Demo. Eles detonaram a rua inteira. O lançador Havoc. Os norte-coreanos estão destruindo as principais vias. Vamos ter que atravessar esse buraco para chegar ao distrito comercial. Equipe Demo, aqui é Badge 01. Estamos aí, câmbio? Copiado. Estamos na escuta. Estamos indo a pé. Estimativa 15 minutos. Copiado. Estamos fortalecendo a nossa posição. Câmbio. Certo. Vamos nos apressar, Badge. Vans! Vans! Run!
Vance! Vance! Estão soltando fumaça! Lance uma granada de ameaça! Desgraçados, mataram todos. Concentre-se. Não podemos fazer nada por eles agora.
Mitchell, precisamos abrir aquele portão. Cuidado com o fogo, Azul! Identifiquem-se! Força de resgate CMP Atlas! Estamos transportando o VIP. Como está o clima no sul? É uma bagunça. Mas faço pegar o túnel leste. Copiado. Boa sorte. Vamos indo! Comigo! Atlas! Will, essa não é a empresa do seu pai? É. Eles têm o melhor equipamento e pagamento. Por que nunca entrou? Queria servir o meu país, não o meu pai. Corta em quatro. Movimento adiante. Patrulha! Elimine-os! Inimigos à esquerda! Eu te dou cobertura! Não, não.
chegando. Mais 2 horas. Às 3 horas. Às 12 horas. Inimigos à esquerda! Contato, mais 11 horas. Arrebente! Às 12 horas. Contato, às 12 horas.
Temos que correr! Precisamos ver a equipe demo. Mitchell, venha cá. Aqui, Mitchell. Mitchell, anda! Lá está o lançador Heavy. A equipe demo deve estar por perto. Ali! Merda! Estão mortos. Certo, certo. Veja os explosivos deles. Ainda podemos fazer isso. Senhor, não somos uma equipe de demolição. Não, não somos. Mas se esperarmos por outra equipe de demolição, o lançador vai ser movido. Eu pego as cargas, senhor.
Só me dê cobertura. Tem certeza, Will? Sim, eu consigo. Certo. Mitchell, você vai com o Irons. Destrua aquela van. Nós daremos cobertura. Vamos nessa. Inimigos na escada! Contato, às 2 horas. Às 6 horas. Recarregando. Contato. Às 11 horas. Cargas cronometradas. Pegue-as. Will, o lançador é altamente blindado. Vai precisar achar um painel de acesso para armar as cargas dentro dele. Entendido, senhor. Mitchell, comigo. Aqui é ok. Não vamos deixar que a morte desses caras seja em vão. 2-3, mudando de alvo. A equipe Demo morreu. Estamos tentando completar a missão nós mesmos. Contato, às 2 horas. Contato, às 2 horas. Corra para o lançador!
Mitchell, aqui! Me dê a carga! Cronômetro ativado, vamos sair! Ah! Ah! Droga! Acho que quebrei o braço! Ah! Dói pra caralho! Certo, puxa! Ah! Merda! Não se preocupe com o cronômetro! Mais uma! Push! Estamos subindo! Precisa correr agora! Mitchell! Estamos sem tempo! Salte! Agora! Certo. Te vejo do outro lado. Onde está ferido? Preciso de evacuação médica. Espere. Fica comigo. Você vai ficar bem. Vamos te levar para casa. Depois de 2 dias de muita luta, os marines conseguiram empurrar as forças da Coreia do Norte para fora de Seul. Com a chegada da divisão extra em breve, a esperança era de que finalmente veríamos retorno da paz e da estabilidade na região. Por que um homem é poupado enquanto o outro é levado? Até hoje, eu não saberia te responder. A morte vem para todos nós. No fim. Quando se perde mais de 6.000 homens em 4 horas, é fácil uma morte se tornar só mais um número. Mas para mim, o meu melhor amigo havia partido. E parte de mim desejava ter morrido em seu lugar. Os mortos deixaram dívidas para trás. Cabe aos vivos pagarem a conta. Então está na hora de dizer adeus ao soldado William Robert Irons. Um homem que eu tive a honra e o privilégio de ter sob meu comando. A importância de uma vida é proporcional ao seu impacto sobre as vidas dos demais. Nesse quesito, o soldado Irons está entre os nossos melhores. Ele deixa a família... Amigos, companheiros da corporação e uma nação agradecida.
Sinto muito, Mitchell. Will era um dos nossos melhores. Olha, a gente cuida dos nossos. No que precisar... Com licença, soldado Mitchell. Sou Jonathan Irons, o pai do Will. Irons, sinto muito pela sua perda, senhor. Tenho certeza que sim, sargento. Soldado Mitchell, você era o melhor amigo do Will. Vocês dois pagaram caro demais pelo seu país. Foi uma tragédia infeliz, senhor. Foi mais do que infeliz, sargento. Foi desnecessária. Filho, quero oferecer-lhe uma segunda chance. Sr. Irons, Mitchell foi dispensado com seus ferimentos. Estou ciente dos ferimentos, sargento. Na Atlas, temos próteses que estão 20 anos à frente de qualquer coisa que o exército possa oferecer. Will me disse que tipo de soldado você era. Você merece lutar por um exército que seja tão eficiente quanto você. Pense nisso. Não deixe que a morte de Will seja em vão. Sargento. Certo. Todo mundo sabe o que fazer dessa vez. Em suas posições. Dois no terraço. Olha isso, três. Com você, Mitchell. Elimine-os. Acabe com eles. Tem mais um. Bom tiro, perto da cozinha. Eles nos viram. Elimine-os. Homem ferido! Jogando granada! Granada! Médico! Precisamos de um médico! Jogando granada! Em movimento! Inimigo! Traga um médico aqui! Bom tiro, perto da cozinha. Atlas 01. Estamos rastreando o presidente. Sala de mídia, ala sul. Copiado, Prophet. Estamos dentro. Mitchell, lance uma granada de ameaça. Acerte-os. Há montões na porta.
fazer isso em silêncio. Prepare a carga muda. Recinto limpo. Senhor presidente, somos uma força de resgate da Atlas. Pode se identificar? Zulu Tango. Certo. Por favor, fique com a cabeça baixada e perto. Certo, jovem. Prophet, temos o pacote. Partindo para a extração. Copiado, Atlas 01. Saia pela via de acesso norte. Copiado. Vamos tirá-lo daqui. Por aqui. Estamos detectando vantes no pátio de trás. Deixe que passem. Vários inimigos na piscina. Apague-os. Patrulha se aproximando, para baixo. Não ataque, deixem que passem. Certo, andando. Thank you.
Prophet. Estamos nos aproximando da via de acesso norte. Qual é o status da extração? O transporte está chegando com fogo. Estimativa, um minuto. Vamos ter que nos entrincheirar até a carona chegar. Detenham-nos! Em movimento! Homem ferido! Traga! Em movimento! Atlas 01, extração se aproximando. Vai, vai! Baixar a carona! Mitchell, bota o presidente lá dentro! Precisamos de um médico! Que desleixo, Mitchell. Você está morto. Restaurar! Sem desculpas de equipamento. A melhor arma que você tem é seu cérebro. Use-o. Reiniciando simulação. Todo mundo de volta às posições iniciais. Foi o braço dele. Sabia que era cedo. Esse braço vale mais pra mim do que o complexo inteiro. Como está o meu rapaz? Está em progresso. Então continue desenvolvendo. É um grande soldado. É uma tristeza que o exército não tenha mais uso para bons homens como você. Entra. Vou te mostrar o lugar. Entra no jeep, Mitchell. Entrem. Joker, estamos levando o Mitchell para o P&D. Prepare o simulador para outra rodada. Pode deixar, chefe. O que está vendo é guerra avançada. Atlas tem o maior exército do mundo, mas não servimos a nenhum país. Diferente do governo, não escondemos o nosso poderio. Não vendemos política. Vendemos poder. Somos uma superpotência de aluguel. Poder não é só a capacidade de destruir. A Atlas construiu infraestruturas em lugares como Coreia, Serra Leoa, Nigéria. Fazemos em poucos anos o que governos levam décadas para fazer. A verdade é que somos frequentemente mais eficientes do que os governos que nos contratam. O que meu filho descobriu do jeito difícil. Mitchell, sei que não está aqui por dinheiro. Você me lembra muito o Will nisso. Vai dar um jeito nesse braço. Certo, aqui. Começando o teste 772. Afaste-se da área dos testes.
Vamos nos preparar para mais um. Desenvolvemos dois tipos de Exos, de assalto e especialista. Cada um tem uma habilidade principal e uma secundária. O de assalto é equipado com salto com impulso e rajadas sônicas para controle de multidão. O Exo especialista que você está usando tem um escudo integrado e a capacidade de overdrive. Os técnicos estão te esperando. Dá um jeito nisso e encontre-me aqui. Olá, Mitchell. Vamos ver o que há com esse braço. Por favor, vem aqui. Vá em frente e coloque o braço na mesa. Aqui, por favor. Certo, eu só vou rodar uns diagnósticos. Tente mover o braço para mim, por favor. Vou fazer um pequeno ajuste, espera. Ok, outra vez, por favor. Acho que encontrei o problema. Mais uma, por favor. Certo, está feito. Mas recomendo um tempo treinando o tiro para verificar a calibração. Vamos para o stand. Ele tem o Exo de assalto. Os pobres coitados não têm chance. Acabou o espetáculo. Vamos. Aqui outra vez, Ilona. Tentando provar algo? Não preciso. Ainda estou no primeiro lugar. Certo. Prepare-se. O seu Exo está equipado com overdrive. Use quando precisar de uma vantagem tática. A bateria do overdrive é consumida rapidamente, então use-a com cuidado. Aproxime-se da estação quando estiver pronto. Ativando o treinamento de tiro. Começar a rodada 1. Cuidado com os aliados. Use o overdrive.
começar a rodada 2. Começar a rodada 3. Caralho! Use o overdrive. Família, Mitchell. Treinamento concluído. A sua pontuação foi boa. Nada mal. Para o estande de granadas, vai precisar de prática com as diferentes granadas. Ativando o treinamento de tiro. Começar a rodada 1. Use o overdrive. Começar a rodada 2. Use o overdrive. Começar a rodada 3. Treinamento concluído. A sua pontuação foi boa. Chefe, o simulador está pronto novamente. Copiado. Mitchell e eu estaremos aí em um instante. Certo. Pega umas granadas e faz o percurso de treinamento. Granadas variáveis permitem que você troque o tipo de granada na hora, dependendo da ameaça. Ative o console. Joga uma granada de ameaça! Atire através das paredes para acertar os alvos. Mude para PEM para derrubar Vantes. Arremesse uma granada inteligente e mire em um alvo para guiá-la. Ótimo.
tente de novo para um desafio real. Ativando o treinamento de granada. Use a sua granada de ameaça novamente. Eles trocaram o braço errado? Vamos indo. Vamos usar o simulador novamente. Ativando o treinamento de granada. Sua pontuação foi boa. Disseram que foi um ataque da caverna. Os desgraçados ficam mais ousados a cada dia. Mataram todos os reféns, os alinharam e atiraram. Eles não iam negociar. Então nós não vamos negociar também. Fique atento. O Irons está assistindo. Eu lidero desta vez. Prepare-se. Escolha o seu armamento. Joker, estamos subindo. Vamos mudar o simulador para o modo de assalto desta vez. Copiado. Estamos prontos para ir. Preparando o modo de assalto. Simulação começando em 3, 2, 1. Certo. Executar. Do meu jeito. Lá vem eles! Derrubem! Use o overdrive!
Escolha sua entrada. Vamos nos encontrar na sala de mídia. Passando pela sala! Ferido! Senhor Presidente, estamos aqui para resgatá-lo. Preciso do seu código de autenticação. Alfa, Zulu, Tango. Confirmado. Fique atrás de nós. Vamos! Atlas 01, aviso. Detectamos uma grande força de resposta rápida se aproximando da sua posição. Copiado, Prophet. Vamos! Mitchell, use o seu vante de ataque. Área limpa, continue. Vai, vai. Prophet, estamos nos aproximando da via de acesso norte. Precisamos de extração. Copiado, Atlas 01. A extração chegando. Continuem avançando. Bote o presidente para dentro. Acerte desta vez. Mitchell, aqui! Prophet, o pacote está seguro. Copiado, Prophet. Certo, resistam. Contato às 6 horas. Alvo sem cobertura. Use o seu escudo. Use a sua granada inteligente.
ajudar. Lá está a estação. Para a aeronave, Mitchell. Para a aeronave. Parece que temos um operador nas nossas mãos. Está vindo, senhor. Ele está pronto para trabalhar de verdade. Bom trabalho, filho. Bem-vindo a Atlas. Depois da Coreia, achei que estivesse acabado. Mas a Irons me deu algo no que acreditar. Uma coisa é aproveitar a porta aberta. Depois, você tem que provar que merece estar lá. Tive a minha primeira chance 2 meses depois. Há apenas 12 horas, o primeiro-ministro nigeriano Samuel Abdoyo foi capturado enquanto estava em uma convenção internacional de tecnologia em Lagos. Acreditamos que seja coisa da KVA, uma organização terrorista anti-Ocidente, fundada por ex-separatistas chechenos. A localização e a verdadeira identidade do líder, codinome Hades, permanece desconhecida. Embora o motivo não seja claro, essa ação bate com uma série de ataques ousados atribuídos à KVA ao longo dos últimos anos. A sua missão é encontrar-se com forças da nação anfitriã sob o comando do Capitão Adjani e realizar o resgate imediato do primeiro-ministro. Esses amadores acham que sabem como resgatar reféns. Vamos mostrar a eles como se faz. Estou te esperando, novato. É, aguenta um instante, tá? Ainda não sincronizou. Ok. Agora foi. Essas coisas são bem impressionantes. Nossa. Tenta não se apaixonar pelos brinquedos. Ainda dependem do soldado que os usa. Gideon, estão posicionados. Prontos para começar a operação a seu sinal. Entendido. Vamos cair em 5 minutos. Tenta não nos deixar morrer, tá, novato? Entendido. Joker, é com você. O Vente Mosca está no ar, enviando a transmissão. Temos vários KVAs na sala sul do segundo piso. Continuem avançando. Sala de conferência logo adiante. Por favor, eu sou o único que precisa acalmar você. Lá está o primeiro-ministro. Chefe, olha quem está com ele. Hades, vamos executá-lo. O primeiro-ministro é prioridade. Somos homens. Para morrer. Muitos culpados, outros não. A única dúvida é quando e como. Deus, todos vivemos pela graça de Deus. A sua morte não realizará nada. Você está errado. Ela realizará muita coisa. Prophet, acabaram de executar um refém. Vamos atacar. Copiando Atlas 2-1, você tem permissão de ataque. Todas as equipes, sinal verde, sinal verde. 3 minutos para a fase alfa, contando. Se atacarmos agora, eles vão matar o primeiro-ministro. Vão matá-lo mesmo assim. Vamos tirá-lo de lá com vida. Fiquem juntos. Transmissão de vídeo do controle. Vamos mostrar a eles do que a Atlas é capaz. A KVA vem aterrorizando esta região há muito tempo. Está na hora de mandar uma mensagem. Um aperto de mãos com o primeiro-ministro poderia dar a volta nesta região toda. Então eu o quero com vida. Sem pressão.
Pressão? Que pressão? Boa sorte.